Fala galera, beleza? Aqui que é o Rodrigo Gamer pra mais um vídeo. Pessoal, mais uma da teoria de Franciscão Araújo. Francisco Araújo. Então galera, essa teoria veio se espalhar público. E essa teoria, galera, basicamente foi feita por muitos fãs meus. Que você sabe que eu já fiz muito vídeo sobre Francisco Araújo. Sobre se ele tá vivo, se ele, o rosto dele, se ele é pai, por aí. Agora, uma outra pergunta do Francisco Araújo. Se ele é meu irmão. Meu amigo, o Francisco Araújo é meu irmão? Irmão gêmeo? Irmão coisado? Eu vou explicar no vídeo tudinho hoje, porque hoje ele mandou outro Gmail com uma outra foto que eu vou censurar pra não mostrar. Pois é, uma outra foto ele postou dele com a irmãzinha dele. Pois é, a irmãzinha dele. E tipo, essa foto eu pedi pra ele, se ele apagar, porque tem uma outra menininha, ou seja, menor, mais menor ainda de idade. E aquele Gmail, ele não respondeu nada. Foi só um Gmail aleatório mesmo. E tipo, eu disse era ele não respondeu. Tá sem assunto o Gmail. Inclusive, tem até o Gmail lá que eu recebi. Tá sem assunto. Tá sem nada, galera, basicamente, o Gmail. Tipo, o Gmail tá sem assunto, sem nada, tá ligado? Vazio. E é só a foto dele com a irmãzinha, que eu vou censurar o rosto dos dois. E basicamente, essa é a teoria. O Francisco Araújo é meu irmão. Galera, vocês sabem que eu moro numa família. Eu tenho uma família muito grande, chamada Família Leite, que é o nome da minha família. Meu pai é, ou seja, meu nome é Rodrigo Leite da Costa Melo. Assim, meu pai, o nome do meu pai é Rogério Costa Melo. Da minha mãe é Silene Leite. Silene Leite, entendeu? Silene Leite, é só isso, Silene Leite. Ah, ok, meu pai queria Rodrigo Costa Melo e minha mãe queria Rodrigo Leite. Mas com a ajuda dele, eles misturaram o Leite e o Costa Melo e ficou Rodrigo Leite da Costa Melo. E aí, galera, surgiu o meu nome. Né, galera, meu nome verdadeiro, Rodrigo Leite da Costa Melo. Mas, né, galera, o nome do meu canal tem que ser o seu nome, né, galera. Você sabe que o nome do seu canal você pode dar com o seu nome. Pode dar o nome de skin de Minecraft, um nome inventado, por aí, né. E eu usei meu nome, né, meu nome que todo mundo me chama, de Rodrigo. E, galera, e essa é a notícia, se o Francisco Araújo é meu irmão ou meu primo. Ou sei lá, outra coisa, se ele é uma pessoa, um familiar meu. E galera, eu vou explicar tudo isso no vídeo de hoje, que ele mandou um e-mail e um texto, que eu tô me lembrando. Que é basicamente esse. E mandou assim. O Gmail, eu vou ler o Gmail pra vocês, que até agora eu tô lembrando. Dizendo, olá Rodrigo, beleza? Aqui quem tá falando é teu amigão. Pois é, sou eu mesmo. E eu vim te responder aqui esse Gmail. Aí ele deu uma pausa. E aí depois ele respondeu outro Gmail. Você quer que eu poste a minha foto? Minha foto, olha. E tipo, e eu não sabia quem era ele. Pois era um Gmail muito estranho. Não sei se era ele, se era um primo dele me trollando. Mas a gente não sabia, né, galera? Porque quem vai saber como que é o rosto do Francisco Araújo? Ele é muito, assim, se ele é novo, né? E ele disse, galera, que vai criar uma nova conta. Inclusive, ele disse que pode estar por aí tentando morar comigo. Mas, galera, não há nada explicando que ele é meu irmão. Mas, minhas amigas, em um vídeo do Francisco Araújo, mostrou. Cara, até hoje, ó, quando eu vi o vídeo, eu fiquei muito assustado. O Francisco Araújo mora no mesmo prédio que eu. Eu tô falando sério. O vídeo dele mostra um prédio. Um prédio não. Ele dentro do apartamento. E aquele apartamento é muito igual ao meu. Tipo, um centímetro. É muito pequeno. Eu vou mostrar aqui no final do vídeo. E galera, é muito chocante. Juro por Deus. Mano, como tipo o cara mora no mesmo prédio. E é quase o mesmo. Só que galera, é
Esse vídeo, ele foi postado quando eu postei um vídeo há muito tempo atrás, como ser youtuber, gravando vídeo pelo mobile. E aí o Francisco Araújo criou esse canal no YouTube, mas foi cancelado por causa de restrição de idade e crianças de menores de 8 anos não podiam assistir aquilo, aquele título do vídeo, cachorro aparelheiro, que poderia dar um derrubo no YouTube. Então por isso que ele decidiu apagar o canal, a conta e o canal. Ele tá em uma nova conta agora. E ele vai criar essa outra nova conta, porque aquela era do pai dele. E essa conta, galera, vai ser muito legal. Vai se chamar Francisco Araújo Online, não. Pois é o nome dessa nova conta. E vai ser o Cachorro Raparigueiro de volta. Só que o canal dele agora não vai ser mais do Cachorro Raparigueiro, vai ser de outro. Vai ser, é igual o outro, só que diferente, sabe, do Cachorro Raparigueiro. Vai ser uma outra série. Vai ser o Cachorro Raparigueiro, só que com outro nome. O Cachorro Super Eide. Pois é, o Cachorro Super Eide. Ou seja, vai ser um cachorro super. E ele ama peira, esse cachorro. Ele ama pera, aí ficou Supereiro. Pois é, aí ele, como ele ama pera, aí ficou Cachorro Supereiro. E o YouTube aceitou. E tipo, o YouTube até deu umas risadas quando ele recebeu o Gmail. O YouTube mandou basicamente assim: olá, Francisco Araújo, a gente riu muito com o seu Gmail, pelo nome de seu novo personagem e o nome de seu novo canal. YouTube, você tá até rindo com o nome do cara, doido. Deixa o cara criar a própria conta dele. O YouTube dá uma risada tão forte, doido. O YouTube chega, tipo, queria pagar pra sempre. Mas deixando, né, galera. Porque aquilo dali era um amigo, né? E, tipo, assim... E o Francisco Araújo, se ele é meu irmão... E, tipo, assim... Eu não sei dizer, basicamente, se ele é meu irmão, se ele é meu primo... Se ele é meu amigo, se ele é um familiar conhecido meu. E é muito bizarro, mas eu não sei contar se ele é meu irmão ou meu primo. Porque esse vídeo aqui vai ser toda a verdade. E tipo, eu vou mostrar o vídeo agora pra vocês. O Francisco Araújo. E eu fiz um vídeo aqui pensando sobre ele. Sim, o rosto dele, a face dele, que eu vou mostrar também a foto dele. Mas primeiro, galera, vamos nos antigos comentários do Franciscão Araújo. Vamos lá. E galera, e vocês sabem que o Francisco Araújo é um cara bem antigo no meu canal. Ele nunca mais comentou, tá naquela outra conta. Mas acho que o último comentário dele foi em um vídeo. Sobre um novo personagem. Quem será esse novo personagem? Cadê? Deixa eu ver se encontro. Quem será esse novo personagem? Infelizmente eu não estou... Aqui! Achei! E esse aqui. Olha aqui. Francisco Araújo, a primeira conta dele. 6 comentários. Quem te decide? Esse foi o último comentário dele. E disse que esse foi o último de todos. Não foi mais ditado por ninguém. Aqui, galera, achei o cardoso, velho. Puta merda. Tô indo no meu canal, o que eu tô fazendo aqui? Beleza. O cachorro gosta, doido. Nossa. Vamos lá. Olha isso, galera. Olha lá, tem brinquedo. Olha isso. Ai. Onde será que está este brinquedo? Olha isso, galera. Olha lá no fundo. Vocês estão vendo lá no fundo. Olha o piso. Eu vou mostrar o piso da minha casa. O piso. Vocês viram o piso? Esse é o piso da minha casa. Ó. Esse é o piso da minha casa. Igualzinho de lá. Pois é, quase a mesma coisa. E, mano... Olha lá, ele tem a mesma cozinheira, só que é uma cozinheira diferente. E tipo, é quase a mesma cozinheira de Sofia que eu acabei de mostrar. E tipo... Ah, já era. Revelei a verdade, galera. Pessoal, o Francisco Araújo, ele é meu amigo. Já era, revelei tudo. Pois é, ele mora aqui em casa. Ele tá na escola. Ele mora aqui em casa. Tô falando a verdade. O Francisco Araújo mora aqui. E mesmo assim eu não vou querer mostrar o rosto dele. Porque ele não quer.
Infelizmente, galera, realmente ele é meu amigo. Eu escondi esse segredo esse tempo todo. Ele não é meu irmão, é meu amigo. Ele mora aqui em casa. Ele passa umas noites aqui em casa. Então é por isso. Aquele cachorro raparigueiro foi gravado aqui na minha casa. E eu não tava naquele tempo. Eu tava no mercado. Eu tava indo pro mercado junto com meu pai. E aí eu tava lá no banheiro. Ou seja, não dá pra ouvir minha voz. E aquele ali era um celular dele. Pois é, era eu. Lá no banheiro. Dá pra ouvir até umas vozes minhas. E eu não tava gravando vídeo. E galera, o Francisco Araújo, ele não, mesmo assim, não quer revelar a voz dele. Pois vocês sabem que a voz dele aqui nesse vídeo é muito fina. Ó. Cachorro, e mano, é tipo eu. Mas galera, pra falar a verdade, esse outro cachorro raparigueiro que ele gravou, o Pente Cat, se eu disser que o Pente Cat foi ele, e o cachorro raparigueiro fui eu. Pois é. E a gente é muito melhor amigo, cara. A gente se ama. Tipo, isso. Esse vídeo aqui foi ele que tava gravando. Pois é, galera, o Francisco Araújo é meu amigo. Inclusive, ele não quer revelar a voz dele. Ele só quer fazer aquela vozinha de nerd. Inclusive, ele vai aparecer agora. Ele chegou em casa. E vem aqui, eu vou chamar ele. E ele só vai responder de longe. E aí, beleza? Isso, cara. Pois é, galera, o Francisco Araújo é meu amigo. E tipo, a gente é amigo e ele não quer mais nem responder. E galera, esse foi o vídeo de revelando o Francisco Araújo. Sim, ele é meu amigo. Ele chegou aqui na porta, deu um oi. Ele só veio aqui fazer um xixi. E galera, muito obrigado. E essa é a verdade por trás de Francisco Araújo.